Olá, pessoal. Eu vou falar um pouquinho do livro que eu estou lendo, que é o Livro do Destino, que é um livro que retrata 5 décadas da história iraniana. Bem, eu sou uma viajante que adoro história, isso vocês já sabem. Destino é um romance, né, que foi proibido 2 vezes no Irã e agora que foi liberado ele virou best-seller lá. Vamos que vamos. Vocês sabiam que o Irã, assim como o Brasil, saiu de uma monarquia e se transformou em uma república? Só que isso ocorreu mais recentemente, em 1979. E aí, quem já era nascido nessa época? E o Brasil teve a proclamação da República em 1889. Então, a história da mudança da monarquia para a República no Irã é bem mais recente. E o livro, ele abrange mais ou menos esse período, um pouco antes, da Revolução Iraniana de 1979 e depois, e mostra como isso transformou a vida das famílias. Protagonista do livro é uma menina que nasceu na cidade de Qom, e esse fato não pode passar despercebido por nós leitores. Por quê? Porque a cidade de Qom é uma cidade muito especial lá no Irã. É uma cidade que é o centro de formação xiita do país. A cidade de Qom, ela fica mais ou menos 150, 160 quilômetros da capital, Teherã. Eu vou deixar algumas fotos e vou mostrar no mapa para vocês. E ela é considerada uma cidade sagrada para os xiitas. Lá tem muitos centros de estudo, seminários, centro de formação dessa ideologia xiita. E vocês sabem a diferença entre xiitas e sunitas? A básica entre xiita e sunita é que para os xiitas, o líder, né, da religião, né, o líder do islamismo deveria ser um descendente de Maomé, ou seja, um filho, um neto, um genro, alguém que tivesse o sangue, vamos dizer assim, de Maomé. Já para os sunitas, eles entendiam, não, que adianta você ser um parente de Maomé, mas você, assim, não acreditar nas regras, não seguir as regras direitinho, ser obediente. Então, para os sunitas, poderia ser uma outra pessoa, não precisava ser necessariamente um descendente de Maomé, mas alguém que estudasse, que obedecesse às normas do islamismo. Então, essa é a grande diferença. Os xiitas, eles são considerados mais tradicionais, né? Aqueles que cumprem as regras do islamismo, assim, à risca. Então, eles são considerados mais tradicionais, mais rígidos. E a nossa protagonista, como eu falei, ela nasce em Qom, que é o centro de formação xiita, ou seja, vinha de uma família bem tradicional. Né? Agora, outra questão, apesar de eles serem tradicionais, não querem dizer que eles são mais radicais. Tanto que os grupos hoje, né, terroristas, mais conhecidos, né, chamados de terroristas, eu tenho até um pouco assim de chamar esses nomes, né, que a gente nunca sabe direito. Então, mas esse tipo, o Estado Islâmico é um grupo sunita, né, de origem sunita. E a cidade de Qom, como eu falei, é uma cidade sagrada para os xiitas, porque lá tem o túmulo da irmã, o túmulo de Fátima, que é irmã de um imã. Um imã para eles é considerado um desses descendentes, desses sucessores de Maomé. Então tem o túmulo, né? Tem lá o mausoléu de Fátima, que é irmã de um dos imãs, sucessores de Maomé, do imã Reza.
Bem, eu sou uma viajante que adoro história, isso vocês já sabem, né? E para quem quer conhecer mais da história do Irã, eu indico um professor da Universidade Federal aqui do Espírito Santo, o professor Emiliano Unzer. Eu vou deixar aí o indicativo dele.